O auditório Celso Simões Caldeira recebeu estudantes de diversos cursos do UNEC que acompanharam atentamente a palestra proferida pelo juiz Marco Antônio de Oliveira Roberto, da 2ª Vara Criminal e da Infância e Juventude da comarca de Caratinga. Na ocasião, o magistrado abordou questões sobre os aspectos sociojurídicos da Lei Maria da Penha, lei que tem como objetivo principal coibir atos violentos contra a mulher. Também estiveram presentes diversas autoridades dos meios jurídicos e educacionais. É de suma importância tanto para os alunos de psicologia quanto para o direito, porque é um tema em que as duas ciências elas têm uma intersecção dentro da psicologia e do direito, pois muitas das vezes a mulher que é vítima da violência doméstica, ela precisa de um apoio psicológico, não só da lei, mas também da sensibilidade que o profissional da psicologia tem, para ter aquela escutativa, aquele acolhimento, num momento tão delicado, né, que é o momento que ela passa pela violência doméstica. Isso traz, acrescenta, porque, como eu falei, na hora que eu estiver atendendo alguém, ou que não passou ou que já passou por isso, a gente sabe até como o que fazer, vai saber mais o que fazer para orientar essas pessoas que são abusadas, as mulheres que são abusadas. A palestra, que contou com a presença de diretores da FUNEC, foi uma atividade de extensão promovida pela Pró-Reitoria de Pesquisa, Pós-Graduação e Extensão do Centro Universitário de Caratinga, mantido pela FUNEC. O professor Eugênio Maria Gomes foi o responsável pelo convite para que o juiz realizasse a atividade na instituição. Não só o Brasil, mas a maioria dos países em desenvolvimento vive esse momento de aumento da violência contra a mulher. Isso é uma questão que precisa ser encarada de frente por todos nós, né? Homens, mulheres, todos juntos, para ver se a gente diminui essa coisa triste que é a violência contra a mulher, que infelizmente acontece no Brasil. A campanha de combate à violência contra a mulher é intitulada Agosto Lilás. Teve destaque no evento. O juiz palestrante Marco Antônio de Oliveira destacou o significado de se desenvolver um trabalho preventivo e educacional sobre o tema. A violência doméstica e familiar contra a mulher, assim como outras formas, não é um problema somente da mulher que sofre violência ou do agressor. É um problema social, um problema de todos nós. Por isso, o tema tem que ser tratado diuturnamente e com bastante ênfase, já que é uma política pública, né? Uma política pública tanto prevista na Lei Maria da Penha, e também o CNJ adotou essa postura, né? Uma política judiciária. Aí eu destaco a importância, como eu disse, da parceria entre as instituições.